real drop it hard. Pessoal, beleza? Aqui é Kakaroto, de volta, trazendo a continuação aqui do jogo aqui. Onde que eu parei aqui? Vocês se lembram que eu acabei de fugir da prisão aqui, entre essa porta. Vamos ir pra frente aqui e ver quem se encontra. Aqui dá água aqui bacana. Vou abrir a porta. Umas coisinhas legais. Um ratinho aqui, não vou matar não, vou embora. Matar o coitadão. Alguns arquivos aqui importantes pra gente ler depois. Por aqui, subir na caixa aqui. Pegar uma latinha aqui. Tanto de rato reunido aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Apertar C pra baixar. Eles reuniram perto da porta. Oh. Os ratos comeram os caras. Os ratos são sanguinários, filho. Eu não queria estar aqui embaixo. Deixa eu olhar pra cima aqui, de olho nele. Olha o que vocês têm trabalhado aqui, ó. Os ratos são terroristas. Em poucos minutos já estão sumindo com os corpos já, tá? Vou descer aqui. Espero que essa porta não abra mesmo. Vou dar uma corridinha aqui pra garantir. Ó, tem uns ratos vindo ali. Fudeu, fudeu, fudeu. Eu vejo rato, agora já tô correndo, já quero nem saber. Vamos ver se eles me seguiu. Acho que não. Uma baixadinha aqui. Beleza, tô seguro. Olha o efeito legal da vela queimando aqui, ó. Tem um corpo aqui segurando aqui o negócio que eu tenho que rodar aqui. Vou tirar ele daqui. Esse tempinho aqui ficar rodando é terrível. Dá a impressão que tem alguém vindo atrás de você. Vamos embora. Vamos olhar aqui o que tem aqui. Bastante comida pelo jogar fora. Pegar uma garrafa. Já caiu alguém. Ai ai, vamos lá. Embaixo não tem nada. Mais corpo, mais rato agora de novo. Eu não vou descer. Eu não gosto de rato. Fica de olho nisso. Se eu correr rápido, deve me escapar. Isso. Vou colocar um corpo bem aqui longe. Ai, não vê não, que merda. Não vê, vou pular. Pode a engrenagem rapidamente. Vai a engrenagem. Acabou. Porque já sai correndo a mil. O cenário ficou bem bonito agora. Responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Several brave officers of the state are dead by his hand. He is to be captured or killed at any cost. Pulei de boa. Pronto. Pegar um sítio aqui, umas moedinhas. Garrafa na mão é bom, dá uma garrafa em alguém. Aqui tem tipo uma armadilha. Não sei o que é a fase. Ela me dá um tiro. Muito bem trabalhado, gostei. Tem 8 balas agora. E fora o susto que eu levei, de graça. Só por baixo aqui.
vambora, vambora. Cara, eu tô com um ferido. Se eu apertar R, eu recarrego o sangue. Mas eu não vou carregar o sangue ainda. Alguns corpos aqui. Uma reportagem. Eu ganhei uma besta agora. Uma besta, uma faca melhor. Aqui você pode ver que agora tem vários itens aqui agora. A besta vem incluso com vários tipos de arma. Eu vou aqui, ó, ficar com a arminha tradicional ainda. Se eu apertar o botão no meio, dá uma opção geral que eu tenho. Eu gosto de tradicionar a pistola ainda. Quem sabe no futuro posso precisar dela, hein? Deixar o corpo aqui no cantinho. Vamos que vamos. Desarmei a armadilha. Mais um documento. Vamos embora aqui. Mas eu consigo abrir o cofre. Eu não tenho combinação aqui ainda, tá, galera? Não vou fazer um vídeo usando o chat, usando tutoriais. Eu queria achar a combinação na sorte, mas não achei. Então vou embora então. Deixa pra lá. Uma olhadinha aqui. Tô escutando uma voz aqui, eu não gosto de escutar vozes. Sempre que eu escuto voz é algum problema. Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can. Bastard. Smells like a dead weeper in here. Matei um cara num susto. Vou ver se consigo pegar o outro também, antes que eu desconto de alguma coisa. Esse outro é bem foda, esse cara. Morreu de boa também. Vou pegar esse aqui, ó. Vem um ali. Voltar um pouco pra trás aqui. Vê o que eu faço. Ele tá olhando pra água. Se eu consigo pegar de espetão. Ele virou pra trás agora. Vou pegar ele aqui. Mais um dentro da água. Não sei se vocês notaram, mas a faca do meu carinha tá suja de sangue. Foi da onde que eu veio, ó. Onde eu vim. Vim embora aqui na alta. Mantém a guarda baixada. Uma luz bem no meu olho. Vê se eu consigo seguir essa. Se eu bater, será que eu morro? Não, deixa pra lá.
transmissor meio estranha com a caixa ali, ó. Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Several brave officers of the state are dead by his hand. He is to be captured or killed at any cost. Parece que aqui é corpo jogado. Tá vindo aqui a máquina ali. Galera, finalmente eu consegui sair, encontrei o cara aqui. Eu vou gravar aqui agora, vou finalizar o vídeo. Quem gostou, dá um like no vídeo, compartilha e favorita aí, que ajuda bastante o meu trabalho aqui, tá bom? Obrigado a todo mundo aí e tchau.